no ventania, no tufão. Olha o colo de vento, vento. Isso aqui sobe nesse vento? Vixe, subiu sozinho. Ui, a bomba deu uma tirada, velho, você viu? Mas pra cá não movimenta nada, né? Ó. Tem que meter comando, você viu? Tá bravo o deleirão. Não tem nenhuma por enquanto não, Adriano. Eu não achei teu vídeo não. Ah não, mas eu não fiz ainda. Tá no YouTube. Daqui a pouco, a hora que chegar em casa, eu ponho no teu link lá do... O Tucano T27 voando em balsa. Olha o vento. Vai vir no rasante agora rasgando, ó. Ó. Ai, vai quebrar. Tem encontro em Olímpia, né? Vai. Nós vai no sábado, mas nós vai mais cedo. Nós vai de saveiro, vai eu e você só. Vou ficar atrás de ninguém não aqui. Beleza. Combinado. Calma, Adriano. Modelinho facinho de fazer, Adriano, você viu? Gosto do tucaninho, né? Gostei, achei bom. Ó, eu acho que 2 barras do quadrado e uma barra do coisa dá pra fazer a CNC. É. Dá pra fazer um fuso. Cara, é complicado voar no vento, né? Ventando é. Sabe aquele voo de dorso? No vento? Liga o rádio, mano? Não? Que isso, Marcos? Que isso? Que isso, Marcos? E o dorso? Tem que cair ao contrário, pra baixo não sai. Nossa, regulatório de voo. Você viu como que ele virou no dorso, Adriano? Você viu? Tá sob controle.
viu como que voa? Vai Tudo. pousar? Vou. Mas pouso bonito, vai mais longe. Vai ser bonito, pra relar as rodinhas de trás. Vai mais longe. O vento joga ele, Vai Adriano. mais longe, você vir mais sossegado. Tem que vir embalado. Hã?